fãs Brasil, estamos todos representados aqui na Meca do Basquete, New York Knicks, Cleveland Cavaliers, jogo número 4. Vamos com tudo que a vitória é nossa, família. Pera aí. Ó, aqui, ó. Falei dele, olha quem que tá aqui, ó. Falei dele, tava aqui, ó. Acabando de mostrar aqui o vídeo. Pra que mostrar aqui o vídeo se eu posso mostrar ele ao vivo? Fala aí, meu irmão. Querido. Irmão, você tem prioridade, meu querido. Eu tô tendo a honra de fazer conteúdo pra mais mídias hoje, mas eu falei pra galera em geral. Hoje eu sou do Vitor Hasper, eu sou do New York Fans Brasil, porque é minha casa, papai, é minha família. E é quem sofre comigo. Então eu tô aqui paramentado com o meu cafezinho aqui pra gritar mais do que o Spike Lee, mais do que todo mundo, irmão. Tô esperando meus amigos chegarem, que estão com o meu ingresso, né? Eu tô atrás do ginásio, tá? Mas o MSG já é ali, ó. Dá pra ver a pontinha dele aqui, tá vendo, Vitão? Sim. Não sei se você tá vendo. Tô vendo, mas sim. Mas tá ali, cara, super movimentado, bastante gente, todo mundo com as cores. Tá um dia lindo aqui em Nova York hoje, tá todo mundo com a jersey. Todo mundo feliz, todo mundo confiante pra caramba. Criança no metrô brincando comigo já, apontando, zoando a minha camisa do RJ Barrett. Você acredita, Vitão, que me zoaram a camisa do Barrett? Falaram, pô, o Barrett joga nada. Eu falei, velho, eu acreditei no menino, cara. Ele jogou bem no último jogo, então vamos torcer pra que ele repita a boa atuação. Eu não posso falar nada, cara. Eu tenho 4 camisas do Barrett. 4 ou 5, se eu não me engano, cara. Então eu não posso falar nada. Eu tenho até Funko do Barrett. Eu não posso nem abrir minha boca, meu querido. Não tem nem como. Ai, então, mas... Se tiver alguém ali, ó, cara, qualquer coisa que eu souber, se vai estar mais ou menos por onde lá? Se eu souber de alguém lá, eu falo, ó, tem um amigo brasileiro meu aí que vai estar perto de você, você vai ficar mais ou menos aonde? Então, não sei exatamente, cara, mas se quiser eu te passo depois a localização para você conversar com o pessoal e quem sabe a gente fazer uma participação internacional viva na live aqui, já imaginou, irmão? Isso. Eu vou tentar ver se eu acho alguém lá, daí a gente faz uma ponte lá. Eu vou ver com a galera aqui durante a live. Aí, seria bom se alguém revezasse comigo aqui, porque daí se eu deixo o pessoal sozinho aqui fica chato, né? Mas eu vou ver certinho aqui, qualquer coisa Rodrigão, eu vou tentando ver com a galera. Aí, Rodrigão faz a boa. Tá bom. Eu tô aqui, Vitão. Eu tô chegando aqui, ó. Olha aqui que coisa maravilhosa, ó. O Messi do Correio tá aqui atrás, ó. Deixa eu deixar você aqui, né, de tela cheia. Fica estranho aqui, ó. Eu quero ver Nova York, meu querido. Nossa, eu quero ver você em Nova York aqui. Quero ver vocês aí. Aqui, ó, os arredores. E aqui é o ginásio, ó. Aqui é a parte... Ó, aqui é Manu falou que se eu precisar, ele me ajuda aqui. Se eu precisar ficar procurando lá. E o Manu é um artista, né, Vitor? Então a gente tá muito bem representado, né? Diga-se de passagem. Sim. Então, ele morreu. Cara... Diga. Não, e ele morou aí em Nova York, né, o Manu? Olha lá, mandou. Nossa Siri, que saudade. Manu, tá coisa linda, irmão. Você conhece bem, abriu aqui uma época especial. Você tá vendo aqui atrás. Aqui até fica melhor, ó. O céuzinho tá azul, ó. Eu consigo mostrar pra vocês aqui. Ali, ó. Aqui você consegue ver, ó. Ali, ó. Atrás dos prédios, o céu tá azul. Todo mundo animado, vibe boa, confiança na cidade. E é um jogo vital, né, irmão? Porque se a gente vence, vai para Cleveland com 3-1, é outra história, mais confiança, precisamos vencer um jogo só para se classificar. Então, hoje, para mim, é o jogo mais importante das últimas décadas do New York Knicks, digamos assim, dado que a gente não conseguiu, né? Dado que a gente não conseguiu ganhar nenhuma série, nem na época do Carmelo, fazer 3-1 no Cleveland Cavaliers, que é um seed maior do que a gente, e praticamente carimbar nosso passaporte para a próxima fase, é um jogo muito crucial. E hoje vai estar pegando fogo aqui. Eu vou mostrar aqui, Vitão. Eu tô me sentindo mais o Canuto aqui, na real, hoje, cara. Cara, eu até mandei aqui pro Manu aqui, ó. Mandei o StreamYard aqui. Qualquer coisa pra vocês darem um oi um pro outro aqui. Não sei se vai dar tempo aqui pro Manu entrar. Deixa eu mostrar aqui na frente. Tá tendo uma artezinha aqui, ó. Eu tô aqui na massa aqui, Vitão, agora, ó. Eu vou só deixar o Krishna também colocar o áudio dele, mas eu vou deixar aqui, você então, aqui em tela cheia. Olha que legal. Aí, Krishna, coloquei aqui também. Fizeram, e aí, tô aí. Só que tô sem câmera de novo, cara. Essa câmera de volta. Olha que da hora ali, a logo. Olha aqui, Vitão. Ah, muito massa. O logotipo. Colocaram jogadores atrás, ó. Então tem muita gente fazendo
foto aqui, criança. Você fez, né? Óbvio, irmão. Manda lá pra eu postar lá no Nick Fans Brasil depois. Eu sou mineiro, irmão. Mineiro não pode ver um holofote aqui, né, cara? Então, teve gente com cesta de basquete aqui, sabe? Fazendo a Dunkin' Donuts, dando café pra gente. Então, cara, irmão, tá um clima de Copa do Mundo aqui. Eu não tô reclamando, não, viu? Ó, tem americano te vendo aqui, ó. Salute, my brother. Aqui, ó. Knicks are nice aqui, ó. Knicks are nice. Ó, fala, ó. Eu não sei se ele tá ao vivo, tá vendo a gente ou não. Então, se ele tiver aqui aos arredores, a gente encontra ele, né? Vamos ver aqui, ó. Deixa o um recado pra ele, se tiver aí no jogo, Felipe. Game 4, let's go. Knicks are nice. If you're around the arena, let me know. And I'll meet you up and we're gonna go live with Victor. To say hi to all the Brazilian fans. É isso aí, Vitor. Já gastei meu inglês já, irmão. Tranquilo. Espero que gaste bastante hoje, né, cara? Se a gente encontrar a galera aí. Se a gente encontrar a galera aí, vai ter que usar bastante o inglês aí. Já esteja afiado. Ó, quem que tá aqui na live aqui? Vou ter que deixar nós quatro aqui, ó. Yo! Quem tá na live junto com você aqui, Felipe? Bora, bora! Maior aqui só. Bora, dog! Let's go! Grande Felipe, fazendo a ponte. Manu, primeiro, boa prazer, tarde, irmão. A todo mundo, né? Deixa eu abaixar aqui que o som tá alto, desculpa aí. Pera aí. Opa, ó a Meca não, aí, tá mano. Ó a Meca atrás dele aqui, ó. Pô, nem me fala, neguinho. Manu, me fala. O Knicks Fans Brasil é gigante, meu querido. Só isso que eu tenho a falar pra desculpa. Vocês. Fiquei muito feliz que a primeira coisa que o Felipe falou é Manu é um artista, e eu tenho essa história. Eu tô aqui no Brasil, eu não sou nada. Eu piso aí, cara, tapete vermelho. Nossa, que artista aqui. Eu sou o cara que mora aqui na rua, no Vila Boa, que aí tu já me apresentou. Falou, ai, a energia aí já bateu. A hora chega, irmão. Não se preocupa, papai. Então, o que é nosso, tá, o que é seu, tá guardado. Deus tá vendo teu corre. O Vitão, eu falo sempre pra eles também, pra confiar no processo. Né? Olha o Nicão. Quantos anos a gente esperou essa oportunidade de hoje estar aqui vencendo uma série, classificando, né? É isso. É isso. Tô ouvindo. E aí, Felipe? Você acha que o RJ vai repetir a dose hoje? Tem que fazer jus à camisa. Aí eu chego bonito aí. Eu acho que vai, Vitão. Eu costumo dizer que o elenco de suporte sempre tende a crescer jogando em casa. A gente viu isso como não apenas que o RJ deu conta do recado, mas o Quickly apareceu finalmente também. Foram quase 15 pontos para ele vindo do banco. E quando esses caras pegam fogo, tira um pouco da pressão, da marcação dupla, tripla em cima do Brunson e do Julius Randle. Ou seja, o elenco de suporte vai ter mais liberdade para aparecer e dar também essa liberdade para esses caras mais cascudos do elenco pontuarem. Então, esse é um jogo muito, muito interessante, cara. Desculpa cortar o Manu aqui, porque na hora minha mulher ligou lá em cima o aspirador, cara. Eu tinha deixado baixo o volume. Fui ver, eu tava falando e vi o Manu tava falando também, mano. Que bagunça. Ô, Manu, foi mal aí, cara. Eu tinha visto. Nossa. Aí eu aumentei o volume aqui do fone e agora tá sendo vocês mais alto, né? Falou tava um difícil competir com o aspirador aqui, então eu não tava escutando. Mas agora tô ouvindo bem vocês aí. Aqui é quem sabe faz ao vivo, irmão. Opa! Ó, o Knicks are nice aqui disse que vai assistir em casa mesmo aqui, ó. Tá assistindo de casa mesmo. Mas eu vou ver a galera aqui hoje, com certeza. Estão Anthony Danahill, tá uma galera aí. Ele falou assim, ó, I'm at home watching the game. Assim, ó. Opa. Essa flanela, ô, Charlão. Charlão, achei um pano de chão. Pano de chão não, porque eu tenho o cima do Nicão aqui, pai. Mas o tamanho tá parecendo a toca do Chapolin, cara. Tá parecendo a toca do Chapolin aqui, irmão. Porque hoje eu vou pra galera, então. Hoje, se ganhar e tiver aquele movimento aqui na porta do ginásio, vem fazer um vídeo viral, o Knicks Fans Brasil vai estar também. Mano. Então eu vi a caráter, maloqueiro. Eu vi de maloqueiro hoje aqui, meu irmão. Tá aqui lá. O estilo de Nova York, assim, comparado com aqui do Brasil, não é bem, mas é maloqueiro dos Estados Unidos, é Nova York, né? Todo mundo é meio Thug Life estilo, né? A cultura. Exatamente, né? A cultura, irmão. Ô, Manu. A cultura. O Fala, Manu querido. E Felipe, vamos mandar uma vai aqui pro Rogério Neves, que tá dizendo que o clima 4x3 pra você aqui, ó. Aqui não, irmão. A gente te recebe na nossa casa e é assim que você se comporta. Hoje não, irmão.
Cara, seria legal se você estivesse andando aí. Felipe, seria legal se fosse andando aí. Vai que eu reconheço alguém e falo aqui, ó. Seguinte, tô aqui, ó. Você que foi pro Brasil, irmão, aqui. Eu até pensei em te pedir uma camisa do Knicks do Brasil pra usar justamente aqui. Porque com certeza ia ter gente reconhecendo. Que merda. É que, cara, se você tivesse falado... Que nem eu falei pra você ontem, aquele respeito do outro negócio. Se tivesse falado com antecedência, cara, eram outros 500, né, mano? Tipo, não tem problema. Um negócio diferente. Aí, playoff vai longe, a gente vai longe nesse playoff. Tem mais jogos. Eu também acho, irmão. Né? Ó, né? Jogo 6 tá praticamente, né, deve rolar aqui, né? Então, estaremos de volta aqui, senhoras e senhores. Então, ó, a minha... Ô, Manuzão, fala, eu tô falindo com um sorriso no rosto, irmão. Eu tô falindo feliz. Meu irmão, os caras falam, eu não sou rico, brother, eu sou irresponsável. Tá, eu como um mês daquela pizza de $1 só pra vir no jogo com vocês, cara. Porra, essa pizza de $1, ela salva. Salva? Não salva? Mano, ela salva na minha época de faculdade aí, cara. Mano, eu tinha meia bolsa, jogava futebol na facu, eu não tinha $1 pra comer, velho, nada. Era assim, 50 centavos o pão. Um dólar a pizza ali, meu irmão, pô, 18, 19 anos de idade tá alimentado, né, velho? Não, é verdade. Cara, eu quando tinha meus 20 anos, por exemplo, cara, que eu ia lá pro colégio, faculdade, cara, quando eu tinha que almoçar pra ficar na faculdade, cara, aquelas coxinhas de R$1, R$2, mano, por isso que eu tiro o sarro, tá falando comigo meu, né, antes de, tipo, tá com a minha mulher e tal. Daniel lá, a gente saía junto, né, cara? A gente tomando uma Coca-Cola, cara, e uma coxinha, cara, tava feliz da vida. Daí com mulher já é diferente, daí tem que comer melhor, né, cara? Gastar mais. Mas, cara, se eu tivesse aí em Nova York, seria exatamente isso. Não, seria exatamente isso. O Dicas Nova York, ele mostra, né, aquele canal lá, que a gente já fez até live aqui no Knicks Fans Brasil, que ele mostra, inclusive, esses lanches bem baratos aí, que inclusive tem aí pela região próxima do Madison Square Garden. E outra... Se tu chega, sangue bom, troca uma ideia com o cara, vai com a tua cara, tu come de graça, irmão. Assino embaixo. Tá ligado? Se você fala que mas é real. Se você fala que é brasileiro, que tá aqui e tal, cara, não tem quem não sorria pra você, ainda mais se você for torcedor do Knicks e eles souberem que você também curte a cidade deles, eles, cara, querem fazer de tudo pra que você se sinta confortável. É impressionante, cara. O brasileiro é muito bem quisto, não só em Nova York, mas nos Estados Unidos, porque o pessoal que vai é trabalhador, os músicos, artistas que vão para os Estados Unidos são os top daqui que não conseguem nada, então, assim, tem uma receptividade cultural, assim, que emociona até a gente no dia a dia aí, né, cara? Tem brasileiro aí que ganha mais do que gringo só porque é brasileiro, né, cara? Real. Não é, Felipe? Fala aí. E brasileiro se dá bem aqui porque o que o Manu falou, a cultura aqui é uma cultura de trabalho, uma cultura de rua, de raça, né? Tem uma palavra que vocês usam aqui que é o hustle, né? Que é o New York City hustle. Que é, cara, faz parte do DNA desse novo time, que é dar o sangue em quadra, que é lutar. Pode até perder, mas vai lutar até o final, irmão. Essa é a cultura de Nova York, é por isso que os brasileiros estão bem aqui. Porque aqui, irmão, a gente não escolhe trabalho, né, Manu? Aqui, o que der, o brasileiro faz e faz bem, irmão. Então, por isso que a gente é muito bem quisto aqui, então. A gente tem uma cultura de dar raça, de dar o sangue que os gringos não têm. E todo mundo admira muito. E se vocês me permitem, é um assunto um pouquinho polêmico, mas é bem pertinente à realidade. Nova York, infelizmente, é uma cidade racista contra branco. Isso é real. E o brasileiro não é considerado branco, entre aspas, em Nova York. Não, então, não é, exatamente. Rola real. Esse falar, não, vocês não são do isso, vocês não são inimigo, porque rola um puta pergunta. Real. Fala aí, depois que tu fala que é brasileiro, os caras falam, então demorou, pô, não é? Outra fita. Aqui, se fosse assim, Manu, eu não tava ferrado. Se fosse assim, eu tava ferrado, porque olha a quantidade de live que eu já fiz lá. Não, tu passa legal. Eu já não sou nem branco, cara. Eu sou rosa, cara. Eu já não sou nem branco, eu sou rosa, caramba. Cara. Os caras ficam... Até em time o Vitor é coxa branca, pô. Então, tá ligado? Eu quando suo, cara, quando fico suado, cara, lembra aquele Rooney, tá ligado? Aquele carinha lá da Inglaterra. É, Rooney, claro. Meu Deus do céu, cara. Eu fico rosinha que nem ele, mano. Puta merda. Ai, meu Deus. Estou entrando aqui.
Beleza. Entrando aqui, porque acho que já começou o hino, já eu tô aqui fora. Tá chegando. Tô olhando aqui, tô de olho. Obrigado por compartilhar esse momento aí, nos convidar a participar dessa joy maravilhosa que é estar na cidade, que é o centro do planeta Terra, que é a cidade do business, da música, da arte, do basquete. Muito obrigado por trazer a gente aí. Manu e Vitão, se vocês tiverem... Irmão, não me faça chorar, que hoje eu já tenho motivo pra cacete. Mas eu vou dizer uma coisa. Se vocês quiserem esperar o final do jogo, a gente faz um pós-jogo aqui no braço da galera. Fechado? Estamos aqui. O Vitão. Ó, última pergunta aqui do Charles pra você aqui. Pagou, ó. Pagou a net? É porque, Manu, eu fiz uma live com o Vitão uma vez que eu caí. A minha live, eu não consegui falar a frase, velho. A manivela, o bagulho. Meu, mas Manu, isso é, Manu, não, o Charles, isso foi no Brasil, papai. Agora aqui na gringa, esqueça, deixar a favela sonhar, irmão. Nós estamos aqui de 5G, pai. Aí 5G, é. Irmão. Beleza, então, queria deixar assim lá. Vou mandar mais vídeos lá de dentro para vocês, aí você joga no story. Então, fechou? Pode deixar, gente, valeu. Obrigado pelo carinho de como vocês me receberam. Eu tô literalmente feliz e muito emocionado. We appreciate you a lot, and a gente está emocionado também. Pode ter certeza. Valeu, amo vocês e até o final do jogo. Vamos ligar aqui no braço da massa aí. Valeu, vamos que querido. É mais vitória, tio D. Vamos lá, cara. Vambora. Valeu, um abraço. Amiga. Valeu. Meu queridão. Valeu. Fuck Trae Young! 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 Salve, meus amigos do Camisa 23, o que foi esse jogo? Eu tô aqui na frente do Garden ainda, tá rolando uma puta festa aqui, mas eu vim aqui pra dizer que foi um jogaço, o Knicks ganhou na raça, foram 47 rebotes contra 33, ou seja... Não ficou na superfície, né? E isso continuou. Aí, olha aí. Olha quem tá aqui. Ele queria que você entrasse, Manu. Olha quem tá aqui. Olha quem tá aqui pra comemorar. O cara tá lá em Nova York. Só isso. Vamos deixar ele em destaque aqui, né, Manu? Deixa ele aí, vamos aí. Deixa eu chamar aqui, ó. Chama a galera do grupo, pessoal. Vou mostrar aqui que a gente tem gente lá dentro, cara. Deixa eu mostrar aqui, peraí. Deixa eu tirar uma fotinha aqui, ó. Aqui, ó. A barulheira lá. É, internet pra pegar lá. Olha só, galera. É, que deve ter bastante 5G lá, todo mundo com telefone, né? Olha que vibe. Olha que da hora, mano. Caraca, velho. Olha o... Que da hora, mano. Irmão, os caras fecharam a 8ª avenida, velho. Que da hora, mano. Os caras fecharam a 8ª, velho. Olha lá, cara. Aí, na boa. Não tem nenhum canal do Nix no mundo agora que tá com essa vibe, velho. Caraca. Olha só, ali o Felipe com a galera. Bora pro canal, pessoal. É o Knicks faz Brasil no meio da galera. É o Knicks faz Brasil aqui. Não sou eu, não. Esqueça aí. Que da hora, mano. É isso aí. Coração na venta, meu coração na venta. Que demais. Cara, eu tenho que salvar isso e tem que mandar por lista de transferência, mano. Vai falando aí, agora é festa, meus queridos, agora é festa. Olha que coisa maravilhosa, hein? Que canal
que existe no mundo que te leva até a porta do Garden, cara. Caraca, o que a gente tá vendo, mano, aí, pessoal, se eu não me engano, é a 8ª Avenida. E a 8ª Avenida, caraca, tá ali, mano, tá parada, bicho. É a 8ª, né? 8ª com 31. Cara, essa avenida é muito grande. Na frente, aquele prédio que a gente tá vendo, é o Correio Federal, né, cara? E é um prédio da polícia de transmissão. Vitão! Opa! RJ Barrett. Camisa 9. Boa. Caraca, mano. Que da hora, cara. Olha só que festa, bro. Nick Fan Brasil aqui acompanhando a festa, meus queridos. Nick Fan Brasil acompanhando a festa. Olha só que vibe. Que canal tá mostrando isso ao vivo nesse momento, mano? Que canal? Só o Nick Fans TV no máximo aí. Você é gigante, Victor. Mas não tem como ser gigante sem nosso querido aqui. Vai lá, Manu. Vai lá, Felipe. Comanda aí, garoto. Vamos pra massa. Vamos que vamos. Faz rios depois aí com a galera aí também. Cara, que pena que internet, né, mano? Ah, faz parte. Imagina... Mas tá massa, cara. Estamos vendo ao vivo, pessoal. Olha que da hora, pessoal. Cara, com a musiquinha, tudo, que foda. Pessoal que sobe, né, no, nos postes lá. Puta, isso daí, se os homens verem lá, dá um... Olha lá. Let's go, Knicks. Todo mundo é Knicks aí, né? Aí sim, cara. Olá, pessoal. Aqui, ó. Aqui, ó. Canal ao vivo. Em Nova York. High five. Caraca, mano. Muito legal. Aqui, ó. Boa. Tranquilão. Claro. Já vou. É isso aí. Valeu, até logo. Que da hora, mano. Olha que bacana. Que canal, hein, mano? Que canal faz isso, hein? Que bacana, cara, ter essa conexão, essa... É uma coisa muito bacana que você é uma pessoa que, assim, você cativa, né, Vitor? Você tem um relacionamento, você se relaciona com as pessoas de uma forma que todo mundo se sente muito à vontade, sabe, cara? E as pessoas também querem a sua amizade, né, cara? Porque o que você proporciona aqui para as pessoas que gostam do Knicks, inclusive até para pessoas que são do entretenimento esportivo, e querem ter uma oportunidade para começar a criar algum tipo de desenvoltura, né, de comentários, interagir com os fãs, pô, essas oportunidades que você dá aí para família Knicks toda aí é muito bacana, Vitor. Ei, mas lembra no começo, você também tinha me dado um empurrãozinho, lembra? Bem no início? Acho que era abril de 2021. Do quê? Quando a gente tá se conhecendo, que eu tinha feito aquele vídeo, né? Vocês acreditam que o Knicks vai para os playoffs? Eu acredito. E você? Tá ligado? Lembra desse vídeo? Foi ali que a gente começou a trocar ideia. Tipo, é verdade, cara. Eu fiquei muito feliz quando eu sempre buscando o lance do Knicks. Aí vi o Knicks Fans Brasil. E aí aparece o Vitão aí, o cara mais gente fina da família Knicks. Unindo. E muito bom, todo mundo tá torcendo para o Knicks aí nesse momento. Não é, cara? Ajudando ao nome do clube que a gente ama se espalhar pelo Brasil. E é uma ação social, porque valoriza o esporte, o basquete, que aqui no Brasil está sempre batalhando, sobe, aí cai, né? De geração em geração. Exato. Então, uma árvore muito bonita sendo plantada aí.
Isso aqui voltando, meu querido. Isso aqui voltando. Ó, o resumo aqui com você aqui na live aqui, ó. É, cara. Sangue no jardim, Lux. Galera. Sangue no jardim. Não, cara. Porque depois daquele Mortal Kombat que eles fizeram com a gente tinha que realmente dar o troco, cara. Porque senão eles acham que é, tipo, chegar pra cima da gente, né? O jogo e dois. A gente amolecer. O jogo 2, que os caras chegaram... É? Jiu-jitsu. Tipo, chegaram com tudo. Exatamente, tipo, quase quebraram o Randall naquela jogada, o Jarrett Allen, não sei se viu lá, galera de Nova York, pegou pesado com o Jarrett Pode Allen. Pode crer, né, os caras meteram sociais. Meteram fuck bala. No... Colocaram um post assim, grande, assim, fuck you, Jarrett Allen. Cara, querendo ou não, isso daí o cara sente, velho, vai chegar lá, ninguém já sabe que... E os comentários aqui, como estão? Como é que tá a galera interagindo aí? Como é que tá o nosso povo, Vitão? Galera, aqui deu uma sumida, aqui a galera ganha, a galera vai embora. É, eu acho que tem 10 pessoas aqui, a galera tá mais curtindo, eu acho, também é um momento... Deixa eu ver aqui, vou trocar aqui do Twitter e vou colocar no... Do YouTube? Vou puxar outra rede social aqui, vou puxar, deixa eu ver aqui, o grupo do Facebook lá, que a galera também interage bastante lá, vamos colocar aqui. Tá o Facebook, o grupo do Face e o canal aqui. Vamos, de repente, ver aqui, ó... colocar aqui, sei lá, o Instagram aqui, de repente, para a gente trocar uma ideia aqui. E mas aí... Que encerrar. Pode falando aí. Eu queria saber, assim, ok, a gente viu que o RJ, né, se destacou, assim, eu vi certos momentos ali que ele teve muita estrela, que teve 3 jogadas seguidas que ele errou, mas o Hartenstein, os caras estavam ali para pegar o rebote dele e passar despercebido. São jogadas como essa, que ele vai na pilha. Porque ele é um cara que tem uma autoestima absurda, porque ele, de vez em quando ele dá umas infiltradas que você fala, meu irmão, você não tá vendo que o time inteiro tá na tua frente? Tipo, puta que pariu, né? Desculpa o palavrão. Mas, né, então assim, não, ele... Tem... Não esquenta. Qual cara, além do RJ, que você viu que deu um... Que foi um cara, assim, que mexeu muito no jogo hoje? O Hart, cara. É. O Isaiah Hartenstein. O Brunson, né? São jogadores, assim, que eu enxerguei muito, assim, neles, assim. O Hartenstein tem sido muito importante. O próprio Mitchell Robinson, cara, em diversos momentos, cara, com questão de rebotes, assim, como o próprio Isaiah Hartenstein, foi mega importante. Até pegando, deixa eu ver aqui a ficha, eu acho que é mais fácil a gente falar até olhando a ficha, né, cara? Olhando a ficha do jogo aqui, eu acho que é até mais fácil pra gente desenrolar aqui o papo. Nix Barbarian comentando aí com estilo... Tava tenso, aqui. Não teve que desligar. Faz parte, né, bro? Que jogão, né? Cara, eu pra mim, o Hartenstein foi a faísca ali do jogo, cara. Teve umas horas ali que o homem, cara, ele tava com mais energia que todo mundo ali. Ele queria mais do que todo mundo. Mas, ó, o Garrafão, cara, hein, Manu? Mas o Garrafão, a gente ter tanto ele quanto o Robson, Mitchell Robinson pegou 11 rebotes, cara. E dos 11... Né? Não, mas, ó, detalhe, dos 11 rebotes, 7 deles foram no ataque, foram rebotes ofensivos, pô, rebote ofensivo mano... É difícil, é a segunda chance no ataque, né, e o cara conseguiu, então, tipo, por isso que eu falei que os rebotes do Knicks, desde o primeiro jogo, aquele primeiro jogo quando a gente ganhou bem, né, deles lá na casa dele... Cara, a gente tinha feito 51 rebotes naquele jogo e eles 38. Então, o que que acontece? Muito o Bill Pirtle, né, falou aqui antes do jogo. É isso que eu ia falar, foi o comentário dele, né? Você lembra? Ele falou isso antes do jogo. Ele falou assim, né? Que os rebotes poderiam ser um fator decisivo porque é a segunda chance. Tanto para você fazer, quanto para evitar do adversário fazer, né? E o Knicks foi extremamente forte nisso. E o Knicks está ganhando do time com a melhor defesa. Ou seja, a gente está com o melhor ataque e a melhor defesa, será? É isso que significa? Aí que tá, né? Porque se você consegue controlar... Porque, cara, eles deram um show na gente, né? Defesa. Aquela surpresa para o Knicks, né? Que foi aquela marcação dobrada no Brunson. Aquela marcação sobre pressão, né? Deles é na saída de bola. É uma defesa que eles fazem o double team e o resto tudo em sombra. Meu irmão, e a sombra já tá marcando a linha de passe. Então, rapaz, e é do nada, e os caras vão tudo junto. Do nada veio todo mundo, avançou, e o camarada lá que teve problema com falta, que bom que aquele... Qual, o Mobley? Mobley.
o Mobley, ele tinha descoberto ali, ele descobriu como marcar o Julius. Por isso que o Julius não estava conseguindo, ele não estava cedendo, ele estava dando um passo à frente. Aí o Julius ia, se tão aí o outro já vinha, apertava, double time, acabou o Julius. Concordo. Só que o problema é se o Julius saía do Mobley, abria espaço pro Allen, né? É isso que é complicado, né? Eu acho que assim, essa série pro Randall não é uma série muito favorável, eu acho. Mas, por exemplo, Miami ou a equipe do Bucks, aí já acho que o Randall vai ser mais importante que o RJ, por exemplo. Só que, ó, o Bucks tá sem o Antetokounmpo. Eu não sei, a galera que de repente acompanha melhor o Bucks, eu não sei até qual é o grau da lesão, né, do Antetokounmpo. Que eu lembro que bateu a coluna, né, bateu as costas. E não sei se ele volta tão cedo, né? Não sei como é que tá a questão dele. Cara, sem Giannis na parada, Knicks é campeão e acabou, velho. Tá ligado? Só que é semifinal com eles. Cara, eu acredito numa final Boston Celtics e New York Knicks, cara. Nossa! Da Conferência Leste, cara. De verdade. Me deu até um embrulho no intestino aqui, aquela flatulência de nervoso, assim, de anunciar aqui, sério, quase que veio um peidão, cara, só de ouvir. e bosta, puta que pariu. Aí, cara, o Alex, Alex Barros, Josh Hart garantiu seu lugar no quinteto do titular nesses playoffs. Você acha isso, Vitão? Acho que não. Ainda, eu acho que ele só entrou realmente porque o Grimes, né, não pôde ir para o jogo. Só que o Hart, ele tem uma importância, na minha opinião, maior que o Grimes. Só que o início, ainda acho melhor com o Grimes, porque o Hart coloca, tipo, aquela pressão que parece que o início do jogo não tem. Exatamente. Ele mexe com a mecânica, ele mexe com a emoção do jogo. Ele dá aquele ritmo, ele provoca, faz trash talk, puxa a torcida contra ou a favor, entendeu? Eu acho que ele puxa aquela segunda unidade com ele. E a nossa segunda unidade, cara, é uma das segundas unidades mais fortes da liga. A gente pode não ter... A galera chega assim nos grupos de basquete e fala: ah, mas quem são os jogadores de vocês? Cara, os jogadores do Knicks, do nosso banco, podem não ter nome na liga Porém, quem assiste e não fica na mídia de massa, só acompanhando highlight ou acompanhando resumo de jogo, não tem noção do que tem sido. O outro jogo foram 39 pontos, né, mano? 39 pontos vindo do banco. Cara, isso é muita coisa, cara. Isso não é normal. Né, cara? O Knicks tá mostrando que é um time completo, com 10 jogadores em quadra. E uma coisa que eu vi, que eu senti a maior falta do Knicks ver, e quem chamou essa parada foi o RJ, que na hora da pressão eu vi que o Knicks começou a criar o cacuete de tá ganhando o final, não sei o que, ó. Os caras com a mão aqui, ó. Eu vi você mandando o comentário. Não cai na pilha, ok, atenção, a torcida tá tal, foi o RJ, aí depois foi o Obi, foi não sei quem, e teve uma outra que eu achei muito interessante, cara, que essas coisas do jogo são mínimas, que a gente quase não vê, só mais quem joga basquete, que, sabe, tem o cacuete desse detalhe. Achei teu comentário até. Foi no final ali que a gente estava embalando um ritmo, o Hartenstein que dá saída da bola, ele não passou a bola para o Jalen Brunson, que não estava naquele lance, e passou a bola para o RJ, sacou? Uhum. Que estava no ritmo. E aí o que aconteceu? O RJ não teve aquele conflito de ego dele, ele foi, viu tranquilo, o que ele fez? Passou a bola pro Jalen, deu uma moral, o Jalen foi lá e meteu 3. Ou seja, é a linguagem que você tem que acalmar o teu teammate, porque todo mundo quer fazer ponto, velho. O cara fala, pô, tu não passou pra mim, eu tava ali livre. Fala, pô, não, tá tudo certo, nós estamos juntos, velho. A bola vai chegar, já é. Deixa a bola chegar em você. Quando rola isso, cara, e todo mundo do time confia um no outro e tal, aí acontece o que aconteceu. O RJ Barrett começa a jogar, porque ele não, o ego dele, porque ele é, mano. Ele é egocêntrico pra caralho, o cara, ele tem uma confiança, uma autoestima. Pra ele é o melhor do mundo, e tem que ser assim mesmo. Agora, quando começa a ter conflito, isso daí atrapalha a tua clareza, sacou? Não, eu concordo, cara. Mas, ó, uma coisa que eu ainda falo, cara, que eu ainda acho que é bacana... Ah, esse daqui?
Total, Bruno. Saudade do Bruninho aqui, cara. Eu acho que é uma das fases, assim, que eu mais sinto falta, né, mano, da galera vir aqui conversar. Porque o que que acontece? Eu falar a live inteira sozinho, cara, tipo, cara, tudo bem, eu cuido do canal, eu que tenho que realmente ficar aqui, né? Mas, cara, é muito legal, assim, se a gente cria, por exemplo, um pós-jogo, um pré-jogo com mais gente, que não fica um monólogo e eu mostrando dados, a gente vai mostrando e vai conversando. Uma das coisas que eu mais amo nos Estados Unidos, quando eu vejo as lives deles, é isso, por exemplo, eu tô falando com você agora e a gente tá discutindo sobre o jogo. A gente não vai pensar igual sobre tudo. E aí que tá uma das coisas que é legal. Porque você vai ter uma opinião que às vezes você vai me convencer. Por exemplo, eu fiz uma live numa off-season com o Matheus, aí do que mora em Nova York. Eu lembro que quando teve a contratação, né, no dia da contratação do Hartenstein, eu falei, cara, eu quase soquei a parede, quase dei um soco na parede de raiva. Chamar o Hartenstein, daí, calma, calma, o Hartenstein vai abrir, vai espaçar a quadra, vai ser um jogador diferenciado, é um jogador que não sei o que, sabe? Ele começou a falar tanta coisa, que eu e Felipe Racim, que tava junto com ele naquela live, a gente mudou a opinião, ele conseguiu mudar a opinião, ele tinha uma opinião diferente na hora, mas ele, assim, ele conseguiu convencer, e eu vi, eu mudei, eu fui obrigado, entre aspas, a mudar de opinião, porque eu realmente vi que eu, né, não tinha isso. Mas às vezes vai ter a opinião, Felipe, que não vai mudar. O Felipe, ele comentou de uma forma tão clara e tão assim sóbria em relação ao RJ, e era exatamente a forma que eu me sentia falando, né, me expressando de forma técnica, sem a emoção do torcedor. E depois disso eu comecei a falar, ok, cara, deixa eu me acalmar um pouco, porque eu tô muito torcedor gordão bêbado com a bola. Mas eu tava assim com o Randall. Mas eu tava assim com o Randall temporada passada. É que assim, eu perdi a paciência com ele quando ele fez isso aqui no Garden. Quando ele fez isso aqui, não foi nem quando ele empurrou, porque isso foi depois, né? Que ele começou a empurrar, começou a fazer, não sei o quê. As atitudes dele me deixaram, cara. Eu não fiquei com raiva à toa. Entendeu? Sim, claro, só que assim, ele é ser humano, cara. Ele joga talvez na franquia mais absurda de cobrança. Ele é sensível. Tu viu a cara dele no banco olhando o jogo? Parecia um bebê, um bebezinho, olhando tipo... Parecia um menininho, assim, tá ligado? Agora, Vitor, que eu queria te falar, desculpa te interromper, pode falar. Em relação ao pessoal chegar na live e comentar, curtir contigo e tal, eu acho que é uma questão de não é todo mundo que se sente muito à vontade de falar pro público, sabe? Tem muita gente que, por exemplo, eu muitas vezes eu tô aqui e tal, eu adoro te ver falando a parada e nem fico assim, tipo, Vitor, posso entrar? Eu deixo quando tu me chama, sacou? Quando tu manda o link pra mim, eu falo, pô, legal. Mandou o link, eu vou. Então a gente tem um prazer, assim, é tão bacana essa relação e essa troca das mensagens, você lê e tum, que a gente interage, né? Então eu acho que é mais também as pessoas que se sentem à vontade de saberem que elas têm esse espaço aí, né? Sim. Não, é importante. É importante porque é legal, assim, ter todo esse vínculo com todos vocês, assim, porque, tipo, aproxima, né? Aproxima aqui a gente aqui. É, ó, aqui, ó, os gringos aqui, ó, salute, my bro. The Knicks are great, and the greatest things about the Knicks is the way New York Knicks unite us, you know, it brings us together all on one love, and it's the love for the New York Knicks, so Knicks are nice, you are nice, my man. Great, bro, great. Ó, oh, Knicks, ó, oh. Oh, Knicks and Six ou Knicks and Five, mano? High five. I won't change my opinion. My opinion was Knicks and Six, but now Knicks and Six, né? Knicks and Five. Knicks and Five, why, cara? Not? Oh, qualquer coisa que fique mais difícil de chegar ao seu aniversário. Ó, Felipe. Ok, voltou. Let's go, Knicks! Let's fucking go, Knicks! Caramba, velho. Let's go, Knicks! É carnaval na Nova York hoje, cara. Esqueça tudo, papai. Cara, mostra aí como é que tá aí, pessoal. Festa. Eu tô chegando em mais uma que acabou aqui no Garden. A polícia acabou? Já ligou nós. Ah, os homens já... Festa, se eu achar alguém aí, fala, cara... A festa não para, irmão. Aqui eu procurei outra festa aqui, ó. Olha aqui, ó. Vai falando aí, vou ver se eu acho alguém aqui, ó. Na rede social aqui. Quero ver se tá perto de você aqui. Peraí. Olha lá.
Ah, o show da rua, a celebração da arte. Ah, o ônibus, cara. Aquele ônibus, mano. Uma cestinha aqui, ó. Uma cestinha aqui de basquete. É o ônibus comemorativo dos 75 anos, né? Eu vou chegar mais perto, então. Beleza. Eu tô tentando ver se eu acho alguém que esteja... Ó, tô olhando o Instagram aqui, tô tentando ver se tem alguém perto aí. Felipe, se você me permite, se você se sentir à vontade, obviamente, sei que tá uma... Você não fala, você manda, irmão. Que pode isso? Dizer. Se você, obviamente, encontrar algum parceiro, uma parceira aí do Knicks e se sentir à vontade de falar, hey, estamos na live no YouTube, Knicks Fans Brasil, de repente a galera... É, cara, você podia chegar na gringa e falar que você aqui, ó, tô alguém pro Brasil. De vontade de dar um alô pra Vou gente. Ver se tem alguém louco o suficiente aqui. Tá rolando X1 nervoso. Sério? X1 aqui, velho. Estão dando a vida ali, irmão. Os caraca, tão mesmo, velho. Rolando trash talk e tudo ali, irmão. Basquete é coisa séria em Nova York, meu irmão. Ai, meu Deus. Os caras não querem saber. Que da hora, mano. Fica à vontade. Eu tô tentando ver se eu mando pro pessoal aqui olhar aqui também. A galera vai ficar braba comigo, porque eu tô mandando tanto... recado não, no... Mas fala, Vitão, fala, pô, o Knicks no Brasil está aí, pô, você pode dar uma palavrinha, se tiver, eles não vão suportar, né? Agora é a hora. Eu tô mandando na lista de transferência pra galera ver você aqui comigo, né? Onde é que você tá aí? Mano, não dei coração pra esse meu irmão. Foi irado hoje, hein, cara? Caraca, velho. Irmão, aquele terceiro quarto, velho, eu tava lá, mano. Tava só eu gritando no Garden, mano. Tava todo mundo sentado. Eu fiquei imaginando com o Felipe agora, cara. O time precisa de nós, pô. Eu trouxe a atmosfera da Libertadores pro Madison Square Garden, galera. Ó! Eu senti que teve aquela transição do halftime, do hot dog. Você não tá perto do MSG? Né? Até a galera chegar, né? Não, o MSG Networks, que é do lado, eu acho, junto ali. Eu acho que ele tá perto dele? Na rua, ele tá no prédio ali do MSG, não? Se tiver, eu vou lá, cara. Né? Porque eles estão fazendo pós-jogo. Qualquer coisa, mostra lá, a gente tenta lá aparecer com ele. Tenta lá, vamos dar de cara de pau, vamos lá. Você é um brasileiro louco, Meu, mostra aqui, coloca em tela cheia eu aqui, ó. Tchau. Vamos deixar rolar que essas coisas acontecem naturalmente, que nem o Nicão vencendo, essa que é a boa. Tô tentando achar aqui, galera, tô tentando achar, tô olhando aqui a rede social. Eu estarei aqui, enquanto o Knicks estiver nos playoffs, o Knicks no Brasil estará representado, irmão. Então é isso aí. Chuva de like aí, ó. Se não tiver 200 likes hoje aí, eu não volto mais, galera. Olha lá. Você conheceu alguém aí, cara? Se reconhecer alguém aí, fala aí e mostra aqui que eles vão querer aparecer aqui, ó. Ou qualquer coisa, fala pra galera aqui, ó. Tamo ao vivo pro Brasil aqui, qualquer coisa. Aqui daí o pessoal aparece aí, desse começa a cantar junto. Vamos procurar alguém animado aqui. Isso, daí a gente faz um vídeo, a gente faz um corte. O Nova Yorkino é... Ele é curioso, é suspeito. O meu jeito de chegar em New York é... Eu sei, São Paulo, é tipo São Paulo. Tipo São Paulo. Yo, check this out, we're live from Brasil! Aí os caras, yo, já começou. Tem que cuidar do celular aí, né? Porque Nova York é cabelo de São Paulo. O celular tá de boa. Pode levantar o celular de boa aí, New York. Knicks in five. Que da hora, olha só, hein? Aí, Leandro Negrão, mandando salve. Deixa eu ver aqui, peraí que eu fiquei tela cheia aqui, peraí, desculpa. Se fosse à noite, eu não dormia hoje, galera. É uma tensão, né, cara? Caramba, e aí conta pra gente aí da emoção aí, Felipe, lá dentro na hora que o negócio começou a engrenar ali. Como é que foi, cara? Manu, impressionante, cara. A vibe aqui é diferente mesmo, cara. Eu senti que a galera ficou muito apreensiva no terceiro quarto mesmo, aquela hora que, cara, o Cavs caía tudo pra eles e pra gente não caía absolutamente nada. Faltou ajuda pro Brunson, faltou ajuda pro Barrett, porque o Quickly hoje não teve jogo nada interessante. O Randle também muito... Faltou confiança pra ele. Então, a torcida fez o papel dela, cara. Deu esse ímpeto, essa agressividade, essa concentração, essa raça. O Knicks conseguiu 17 rebotes ofensivos, galera. A gente chutou pior de quadra, tanto em quadra quanto de 3 pontos, do que o Cavs ainda venceu. Como? Rebote ofensivo. Sobrou vontade, né? Faltou técnica, mas sobrou coração. Cara, o Knicks ganhou, empurrado pela galera. Isso é um dado absurdo. Concordo. Isso daí é muito difícil da gente ver isso num jogo de basquete, cara.
O time que é. Isso é muito. Isso é raro. Isso é raríssimo, cara. Que demais. É raro demais. E é crédito, né, da galera mesmo, porque quando a galera começou a empurrar no começo do quarto-quarto, cara, o Knicks embalou e não voltou mais. Não voltou mais, né? Porque as bolas que caíam no começo do jogo começaram a não cair mais no quarto-quarto. E o Nicão conseguiu. Cara, crédito pro Hardenstein e pro Josh Hart, cara. Os caras foram, nossa, gigantes. Os números não mostram. Os números não mostram o impacto que esses dois caras tiveram no jogo. Você pode ver a estatística, não vai aparecer. Não mostra, mas no jogo. Nossa, pra gente que assistiu o jogo todo, né? Você aí, então nem se fala. Mas quem a gente assistindo, quem viu o jogo, não sei o pessoal aí que tá curtindo com a gente, ficou claro que assim, os caras estavam. Fala, Vitão. Aí. Ó, tenta ficar perto aqui dessas meninas aqui, ó. Nixon Minifan. Ó, quem que tá perto lá? O Gary Johnson, mano. Aonde? Mas aonde que eles estão? Eu tô tentando achar. Eu tô tentando achar aqui. É, talvez já tenha rolado, né? Qual a entrada que vocês estão aí que eu vou atrás, cara? Pô, pegar o L2 aí. Alô, Ana Zorteia, eu tô indo atrás de você, hein, minha filha? Sou fã demais. Cara, eu tô tentando falar com ela, cara. Tá difícil, porque a galera tá... Os caras vão me cancelar aqui, ó, mano. Deixa eu ficar quieto aqui, velho. Mas é bacana, pô, essa conexão da Ana aí, brasileira. Com o nosso Duke McBride. Muito bacana. Tô tirando foto aqui pra mandar pra guria lá da gringa aqui, ó. Faz um sorrisão aqui, ó, pra mulher aqui, ó, Felipe. Yeah, olha só, rapaz. Quem tem? Next and five! Vou mandar aqui, ó. Mandar pra ela aqui, avisar aqui. Tô tentando chamar aqui, ó. Tô tentando chamar. Que onda, cara. Olha só que maravilha a gente poder estar conectado aí, curtindo com a galera aqui, com a galera aí. Ninguém quer ir embora. Cara, que da hora, hein? Tô tentando achar, cara. Eu não sei, né? Mas é o que eu sinto e talvez vocês possam concordar comigo. Não sei se vocês sabem, na época que o Yankees estava muito tempo sem ganhar o título, né? E quando ganhou, Manhattan... 2000. É, em 2000, exato. 2000. Manhattan inteira parou. Eu tava aí nessa época, eu me lembro que assim, cara, gente em cima do ônibus, todas as avenidas, de todos os projetos. Cara, se o Knicks ganha um NBA title, cara, a ilha afunda, irmão. Afunda, velho. Se o Knicks ganha, meu irmão... Nossa, cara. Nick campeão, até raspa o cabelo, mano. Aê, what's up? My God! Nick Safe Five! Right on! Brasil! Saiu na câmera aqui, ó. Aqui, ó, Knicks Brasil! Let's go, let's do it, baby! Go, New York, valeu, meus amigos. Muchas gracias, amigos. Tamo junto. Tamo junto. From the East Coast to the South Coast and all in between. That's it. New York City, baby. O cara tem uma tirada, velho. O cara tem uma tirada, velho. Cada uma. Tudo isso. Ele quer passar uma vergonha comigo, mano. O maluco farol baixo, mano. O maluco farol baixo, velho. Eu amo isso aqui, velho. Ai, ai, ai. Loucura. Deixa eu ver se o Luke tá por aí. Aqui, ó. Irmão, vou infartar, cara. Aqui, ó. Ô, Manu, se eu morrer, eu vou feliz, irmão. Na moral. Porra. Escolheu bem, cara. Porra, velho. Não sei se vocês perceberam. O cara gravou, tava com uma cama profissional. Não sei pra onde ia sair. Ele tava gravando a gente. Que bacana, cara. O Nixon Brasil é gigante.
Que demais, cara. Eu fico imaginando aqui, cara, a gente dando os primeiros passos aí, né? Graças ao Vitão que nos dá essas oportunidades. A gente daqui a 10 anos, cara, tá ligado? O que pode acontecer? É só a gente continuar sendo feliz. A gente tem que unir, cara. Manu, a gente tem que dar um jeito, cara, de fazer uma ponte, cara. Eu tô interessado, falar, mano. Eu tô interessado, cara. Porque a gente podia fazer uma ponte com uma galera que eu conheço, mano. Ia dar muito da hora, cara. Mano, eu não sei se é sorte ou azar. Fala aí. Não, eu vou estar aqui o resto dos playoffs, cara. Então, se você quiser com mais calma, falar com os caras, organizar uma entrevista. Não, eu vou ter que conversar. Faz o que você quiser. E, ó, essa pulseira aqui é pra você, irmão. Lá no jogo. Olha só, hein? da hora. Quem precisa de Coldplay se tem New York Knicks, cara? Falou irmão, tudo, cara. Falou tudo. Nossa, velho. Cara, que da hora. Eu tô tentando achar o Luke. Tá ligado o Luke Rosen? Não sei se conhece ele. Aqui, pode crer. A galera quer dar. Let's go, Knicks! Yeah. Tô tentando achar aqui, cara. Tô tentando ver se ele tá lá. Esse é o que mais tem. Em Nova York, ninguém tá nem aí pra loucura do outro. Irmão, olha o X1 aqui, cara. Olha o X1 aqui. Mostra pra gente aí, Felipe. Nossa, que da hora, mano. Vixe, ao vivo, pessoal. Ao vivo de Nova York. Não tem nem espaço pro cara dar um crossover, velho. Que da hora. Ah lá, levou. Aê! Fala pro pessoal que você tá do Brasil, cara. A galera vai na hora ali. Ó. Deus falou comigo agora, galera. O cara perguntou se eu vi algum telefone, porque parece que roubaram dele, pegaram dele. Então eu vou sair de perto da buvuca aqui. Ah, tá, porque tá muito. Porque isso aqui ainda é o meu instrumento de trabalho, senhoras e senhores. Não, tem que cuidar aí. E a finaleira. Tem que cuidar, cara. Finaleira é sempre onde tem bêbado e Yeshu, meu irmão. Magai, cuidado mesmo. Tô tentando finaleira achar aqui, ó. Se você achar esse menino aqui, ó. Quer ver? Ó, eu tô. Eu estou indo para outra entrada do Madison Square Garden agora. Tenta achar, peraí, vai aparecer ele de volta aqui, peraí. Por que que de repente a gente não... Deixa eu ver se eu acho foto dele, a gente fácil, depois de uma próxima jogada, numa próxima oportunidade, já combina do Felipe conhecer o nosso amigo aí, já... Assim fica meio difícil, né, cara? Aí, acha esses caras aí, Felipe, valeu! Tchau! Vamos lá. Tô tentando achar eles aqui, Meu Deus do céu, open bar de alegria aqui. Aqui, ó, foto, mais fácil. Pera tá aí. Difícil, tá sem foco, negão. Cara, eu vou ver. Eu tô indo pra outra. Vou te mandar aqui, vou te mandar o Instagram dele. Aqui, como o Manu brilhantemente falou, nosso novo arquino, essa aqui é a oitava avenida. A oitava já tá meio que acabado. Já miou, né? Eu vou te mandar aqui, ó. Tô te mandando no WhatsApp aí, cara. Oficial. A entrada principal, putz, demais, legal ali. Eu vou lá agora. Legal, a entrada Manu, principal é... Fala, querido. Ô, Manu, eu tô te mandando no WhatsApp aqui, ó. Te mandei no WhatsApp aqui. Eu sou o Manu, ele é o Felipe. Ô, Felipe, desculpa. Eu tô emocionado, cara. Tô emocionado. Tá todo mundo doido, cara. Eu tô maluco. Let's go, aqui, o Breno, aqui, ó. Knicks in five, cara. Knicks in five. High five, total. High five. Meu Deus, cara. High five, cara. Knicks in five. Que é isso, mano? O que é isso, cara? Jogo lá se esse canal não chegar nos 4 mil inscritos, Felipe, eu vou ficar revoltado, né? Se não acabasse esses playoffs e chegar nos 4 mil, mano. E, Vitão, você viu que o Camisa 23 deu moral pra nós também hoje, né? Sério? Foi, é. Deu moral pra nós, Camisa 23, então eu vou entrar em contato com eles, que eu vou publicar um Reels com o conteúdo que eu tô gravando hoje. E se houver a possibilidade de marcar mais de um contribuidor, eu quero marcar você também, junto. Marca, eu vou editar o que você mandou, daí eu te marco como colaborador, aí fica o teu estilo e o meu, entendeu? Fica o teu estilo e o meu, qualquer coisa. Igual eu fiz com o Alex Gargalhada lá. Com o Alex Gargalhada eu fiz do Nets lá. Animal, incrível, irmão. Aquilo lá foi irmão, muito da hora, cara. Tá parecendo Bagdá com as guerras. Meu irmão, agora, irmão, quando que os caras vão tirar esse toldo daí, velho? O bagulho tá aí, esse toldo nunca sai daí. Já virou ponto turístico.
O Vitão vai vir para Nova York, se Deus quiser, em breve. Ele vai ver, mano. Vitão, Nova York é uma cidade que está sempre em construção. É impressionante, cara. Aonde você vai, tem tapume, tem barulho de britadeira. Tem, cara, é uma cidade literalmente que não dorme nunca. É impressionante, cara. E esses mas esse daí, esse ponto estratégico que você tá faz tempo. Esse ponto que você tá jogando dica Nova York. E aqui é, né, aqui é o tapume que tá rolando obra há muitos anos. Aí olha mesmo. É mais de manutenção, né? Manutenção de limpeza, esse todo aí. Onde? Alô, Manu. Alô, Manu. Cheguei na sétima avenida. Ai, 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 Penn Station. Entrada da Penn Station aí. Você tá ligado, você tá ligado. Ô, meu irmão. Oh, entradinha Penn Station aí já. Eu vou falar baixo que eu ouvi dizer que eu já tô nas câmeras de segurança já. Ô, louco. Vamos ver. Mas tá bem, aí é fogo, tá bem cara, parado, cara. Sentido. Eu acho que ainda bem que o grosso da festa a gente pegou. A gente tava ao vivo no grosso da festa. Da hora. Que eu quero que vire corte. Então, eu quero botar num quadro aquele pó. Foi massa. A única coisa que eu vou fazer depois dessa live aqui, vou fazer o Reels, né, para postar lá do Vitória no Instagram e tal. E aí vou fazer as coisas aqui de casa e de noite depois eu volto aqui para fazer isso aí. Bacana. Cara, tá bem parado aqui agora. Diga, Manu. Vamos mostrar pra gente um pouco da rua, pra gente um panoraminha, para o pessoal conhecer. Claro, deixa eu sair debaixo do tapume aqui, que tá gotejando pra caramba. Aqui, ó. Muito policial. E aqui, ó. Grande sede de avenida. Eu vou ter que fazer um corte desse pedaço dessa live aí, cara. Que lindeza. Olha que profundidade. Aquela profundidade da película. Rolou um take aí. E aqui, o outro lado da rua. Olha só. Outro lado da rua. I vou everywhere. Como eu falei, e como eu falei, tá bem tranquilo agora, muito policiamento. Bom, se a galera foi pra algum bar. E que eu sei que é perto aí, que o Runa, quando ia nos jogos, tinha aí como é que é? A Times Square. O pessoal não vai pra lá? Times Square é perto, mas... Desculpa, Felipe, interromper. Se eu não me engano, o bar... É o bar do Empire State, que não é muito isso. Longe. Ele é na 34 também, né? Só que ele é um pouco mais east side ali. E aí uma galera que anda e vai para aquele bar ali que eu tô ligado. Eu tô tentando ver aqui se é a galera que eu conheço. Deixa eu ver aqui o Eru, por exemplo. O Eru, quem estiver que assistindo a gente, estiver em Nova York e quiser ouvir um bar. Chama nós. Chama o Felipe aí. Eru! Do you see us in this live, my bro? Deixa eu ver aqui se ele tá lá, peraí. Olha só, rapaz. Deixa eu mandar aqui um Nick Swings. Tá bem tranquilo aqui a sétima mesmo, galera. Aí já foi, né? Já rolou, rolou. A galera tá muito doida. Nick Swings Brasil, quem viu, viu. Quem não viu, viu no corte, que foi... Foi, 10, né, foi maravilhosa a vitória. Vamos organizar melhor essa parada aí na próxima. Vamos organizar melhor aí. Vamos fazer um negócio massa aí. Eu espero que não haja jogo 6, mas se tiver, estaremos aqui. Não tem jeito. Também não quero. Eu quero o Bucks aí, ou até o Miami aí de surpresa, já que o Giannis está machucado, né, cara? De repente o Miami, porra, Miami e Knicks, cara, em playoff tem história, né, mano? Bom, mas o Oledipo... Só lembrar dos anos 90. O Oledipo, infelizmente, ninguém, a gente nunca fica feliz por uma lesão. É um jogador que eu adoro. Ele é um. Se machucou mesmo. Ele, meu, vai ficar um tempo aí. Vai ficar um tempão. O joelhão dele esquerdo já. Tu viu na cena, ele parou e já, ó. Ficou ali um tempo já, gente. E, cara, foi visível a linguagem corporal do time do Rio depois, cara. Estamos ganhando. Mas a impressão foi que eles perderam. Tava todo mundo muito arrasado depois, Vitão. Porque é um moleque bom do grupo. O Rick já tá sem o Tyler Hill, que quebrou a mão. O Wander machucou também ontem. Saiu, não voltou mais. Então, cara, o Rick tá bem quebrado também, cara. E o Oledipo, muita gente não sabe, assim, mas quando ele foi draftado, ele era uma das grandes, das maiores promessas, né? Tanto que ele foi pro Pacers, ele era uma das primeiras picks. E aí ele teve um histórico de lesão. A gente já viu isso em todos os esportes. É aquele atleta craque pra caraca, mas tem problema de lesões ao longo da carreira que não permite que ele se desenvolva. Então, mais uma lesão, sabe, é triste pro esporte do basquete isso daí. É, o Garland quase se machucou também contra a gente, né? Por muito pouco.
Bom, mas daí a Kevs aí. Eu sei. Não conta. Ó, meu lado mal aqui, meu lado do diabinho aqui no dia, eu tava aqui. Cara, eu não sei quantas você, mas eu não quero ir embora, cara. Eu não quero ir embora. Please don't go. Don't go! Cara, eu tinha que achar alguém por aí perto. Os meus amigos foram embora já. Falei, não, conseguiu o fim de semana. Eu falei, meu irmão, o fim de semana é isso aqui, pai. Isso aqui no fim de semana, irmão. É isso, né, cara? Não tem ninguém aí, cara, tipo, em aglomeração, assim? Então, torcedor? Nada, eu tô andando na rua procurando aqui, ó. Tá é um negócio que e tem o pessoal do The Knicks Wall, o pessoal se reúne aí também, assim. Tipo, eu vi o último jogo lá, tinha umas quatro, umas 10 pessoas juntas, assim, mais ou menos, do canal. As aglomerações de Nova York são menores. O sistema policial de Nova York não permite... muito tempo, sacou, cara? Não, nem pode. É lance de terrorismo, entendi. Qualquer aglomeração, papum. Os caras já sabem. Não pode nem beber na rua, né? Não pode nem beber na rua. Oitava, e vou te falar mais. Desculpa. Não, eu ia falar que eles liberaram por causa da tabela que já tava com a licença do MCG, tá ligado? Senão nem liberariam oitava. Por favor, continua, Felipe. Não, o que eu ia dizer é o seguinte, que a galera da baderna, vamos ser bem honestos, é a galera barra braba, barra pesada. Então. Os caras estão lá sem camisa, estão fumando um beck. Então não é que tá rolando uma festa, pô, normal. É uma festa, cara, ilegal. Então quando a polícia chega, esses caras dão no pé, mano. Aí, não, o beck é legalizado. Aliás, o nosso amigo legalizou agora, é verdade. Nosso amigo do Nix aí fez um post no Instagram, não sei se você viu, Felipe. Pô, o cara é um maior que essa tela, cara. Cara, eu sou suspeito aqui, de falar, eu sou adepto. É porque aqui é muito parte da cultura, né, o Manu, você conhece, né? Aqui é muito normal o pessoal fumar maconha. No Brasil ainda é uma coisa muito ligada ao crime, uma coisa muito legal, mas aqui é uma coisa muito cultural, cara. Aí, aqui tem cara... famílias, os pais sumam com os filhos, é bizarro, então. Assim, é uma diferença cultural, a gente não pode julgar, porque a criação é diferente. Eu sei, eu falo com a galera daí. Se você passa por uma escola... fumando um cigarro de cannabis e fala, putz, caramba, não deveria estar aqui. Você toma um esporro da civilização que fala, cara, você não está fumando cigarro. Você está fumando uma erva medicinal que é legalizada. Isso aí é coisa do Brasil. Mas, enfim, estamos aqui e é isso aí, né? Tava falando agora com o Yuri, cara. Tava falando com o Yuri. Ele mandou um abração, cara. Vitão, aqui, ó. O carro do Batman com a bandeira do Nix aqui, ó. Ah, é? Ó. Olha que irado, velho. Olha, tem a Batman Geek lá, ele sabe, lá, ele tá ligado, tem a Batman Geek Brasil lá. Que demais, que da hora, cara. Que massa, mano. Ah, como é que tá a temperatura aí, Felipe? A gente tá o quê? 25 graus aí? Irmão, vintão, cara, vintão com pele já... 30, pra quem tomou café e pra quem cujo time venceu, eu tô zoando aqui, velho. Cara. Mas tá vintão com ventinho, você sabe como é que é, mano, não é aquele 20... Brasil, essa é a melhor hora, do melhor weather, né? Melhor meteorologia, assim, tempo de Nova York, essa época do ano. Chegou junho, irmão, julho. Não dá, cara. Fica muito. Ó, cheguei no bar aqui que tem gente, hein? Aí, ó. Opa! O Manu vai conhecer, porque eu já vi esse bar aqui também, ó. Será? Aqui em cima, Vitão. Opa! Olha só, rapaz. Nossa. Esse é. Eu voltei pro Brasil, eu não tinha 21 ainda. Então eu não sei se por sorte eu... Que meu sorte negócio também... Certeza, é, mas eu tomava uns drinks já na high school, nos parques, com os amigos. A gente tomava Old English, 40 ounces, ouvindo... É bom demais. É um lixo, ruim pra caralho aquela cerveja. Gosto de xixi quem de cavalo. Fala aí. Quando tem 19, 20 anos, tudo é bom, irmão. Você quer ficar louco. Não façam isso. Ó, não tem crianças assistindo a gente. Não façam isso. Eu parei de beber e é sério. Tem 4 anos. Também. Eu também, cara. Manu também. Quase nunca, né, cara? Se fosse legal, a gente não teria parado. Só fica aí a recomendação. É verdade. Eu não posso falar nada porque, cara, que eu curto rock, cara. Eu vivia nos bars de metal, rock, essas paradas aí, cara. Não posso falar nada, né? Fazia até evento, Felipe. Que eu chegava a reunir em Curitiba 300 a 400 pessoas numa praça, mano. Depois eu te mostro lá.
Galera lá, tipo, fazendo esquenta pros bares lá em Curitiba e tal. Caramba, tanto que o pessoal agora, sabendo que eu tenho canal de basquete, o pessoal até se estranha, né? Porque normalmente é assim, sempre Metallica, rock, essas paradas, e eu tô aqui com basquete, né, cara? Então eu curtia bastante. Então eu não posso falar nada, cara. Já tive minha fase doido. É bom que tem, é bom ter, né? É bom. É bom ter. É, porque senão o cara chega aos 40 aí, chega aos 40, 50, quer despirocar, aí não dá bom, não. Já tô com barba branca, cara, não posso nem pensar, mas agora tem que ficar sério agora. Eu já tô tirando a minha pra disfarçar, vou fazer 42 aí em junho, tô querendo enganar geral. Ó quem tá aqui, ó quem tá aqui, ó. Vê, cara, ó quem tá aqui, ó. Aqui, ó. Que isso, meu falei com ele lá. Fonseca, cara. Ele tá online agora? Tá vendo a gente aqui agora, Vitão? Não, ele tá na mãe dele aqui, ele não vai conseguir agora. Eu perguntei pra ele, tentei chamar ele aqui. Mas ele mandou um abraço aqui, ó. Mas eu vou, Yuri, se você estiver vendo a gente de alguma maneira, eu vou gravar um vídeo pra você também, botar nas redes sociais sua também, que eu prometi. Sinta-se representado. Eu quero fazer o seguinte, eu vou falar com ele, depois falar contigo, com uma galerinha aí que curte o Knicks. Vamos fazer uma live especial, cara, pra reunir aí uma galera engajada aí com basquete. Cara, eu sou mais com o Knicks, né? Vocês são basquete em geral e tal. Mas seria legal reunir vocês que é basquete em geral, mas que torcem pro Knicks. Eu que torço pro Knicks, a gente fazer um bem bolado aí, juntar a galera, cara. E de repente ia ser da hora, tentar ir pro próximo jogo. Eu vou fazer a live daqui, irmão. Ó, pode deixar, vamos fazer, daqui, cara. Daqui da rua. Próximo jogo, você não vai pra Cleveland, né? Ou você vai? Não vou, cara, mas já é demais. Não, então, mas a gente faz com você em Nova York, cara, qualquer coisa. Sim. A gente tenta o pré-jogo, eu tento reunir uma galerinha aí, cara, a gente faz um bem bolado aí, sei lá, com a galera. Bora. A gente tenta juntar, chama o Yuri. Vamos fazer uma live aí pra fazer história aí, cara. Vamos fazer uma live pra fazer história aí nesse canal aí. Vamos juntar o New York Knicks, vamos mostrar o peso desse time que tem no Brasil, que esse ano a gente vai crescer, o fanbase vai aumentar. E você, Vitão, vai receber o seu reconhecimento que você merece, cara. Aqui, e vamos ver as criancinhas jogarem fora a camisa do Curry, tá ligado, velho? Começar a botar do Quick, Knicks virar moda, velho. Tá ligado, meu irmão? Imagina hein? Isso, mano. Hã? Todo mundo de camisa do Brunson. Já pensou, meu irmão? O Brunson aqui, ó. Galera, aqui. E ó... Pra quem não se lembra, o último fera que usou a camisa 11 do New York Knicks era quem? Jamal Crawford. É. Pô, o Frank é sacanagem. mas era 11, irmão. Você falou 11, sim, mas a gente não queria que ele fosse... Né? O último foi ele mesmo. O último fera, o último craque, eu falei. Não, cara, o último craque. Ah! Não sei se apareceu na transmissão, mas o Crawford tava aqui na arena hoje. Então, por isso eu até liguei uma coisa com a outra. Já foi uma festa imensa. O Stark estava aqui também hoje. Springwell, o Bernard King estava aqui também hoje. Larry tava, Johnson. Assim, não, tava... Todo mundo. Eu não acredito que eu tava aqui até agora. Eu não quero ir embora. Parece que eu tô aqui, ó. Cara, do nada, né, velho? Numa dessa o cara vai e tal, e é um jogo, né, velho? Tudo pode acontecer, né, cara? Não é uma loteria, né? Apesar de, pô, o Knicks é incrível. Eu acho que eu tô na saída dos jogadores aqui, viu, galera? Na rua aqui. Caso surja alguma coisa aqui, eu aviso. Mas. Olha só. Aí é furo, hein? Aí é aqui, furo. Ó. Eu tô vendo aqui, ó. Tá fechada a rua aqui. É aí mesmo. É aí mesmo. Essa é a saída deles aí mesmo. É entrar, eles saem por essa última porta aí. É caraca, assim, mano. Que sonho, hein, mano? A sorte tá boa. A fase tá boa. É isso aí, cara. Tem que aproveitar, né, cara? Já faz uma fezinha na New York Lottery aí, cara. $1. Tá boa. Pô, aí já vai que rola, já leva eu. Já tá com visto aí, Vitão? Tô tentando correr atrás. Cara, a minha parte pior, eu tava falando pro Felipe, né, cara? O Felipe consegue ir. Ele conseguiu ter dificuldade ali até pra conseguir ali de primeira. Ele tem dificuldade nisso, eu tenho dificuldade de chegar aí, cara. Se eu chegar aí, cara, eu tenho muita coisa planejada aí, cara. Tipo, muita. E só falta ir, entendeu? Só que o problema é que, assim, então, falei pra vocês, falei pro Anthony, né? Eu tive que focar aqui, né? A fase, você tá construindo uma casa, bro. Uma família. Isso que eu ia falar, aqui. Prioridades, irmão, prioridades. E, ó, o seu projeto é longo prazo, irmão. A gente tá começando agora, o Knicks fez 2, 3 anos agora. E o Knicks é campeão quando eu não posso ir, cara.
Meu irmão, algo me diz aqui. Cara, aí o Knicks vai ser campeão vendo que eu não faço ir, mano. Não, nossa, você vai, cara, ser convidado. Algo, minha intuição aqui não mente, cara. Eu tenho uns trecos aqui, umas luzinhas. Você vai NBA ir, cara. Brasil. Aqui, NBA, ó. NBA Brasil, olha pra mim. Você já é o representante, cara. Não tem então, quem. A gente quer que seja você, querendo ou não, velho. Você é o cara que cativa, sacou? Você é uma simpatia, você tem essa magia com a galera, sacou? Isso daí não, é mas eu ainda, cara, quero, tipo, tá aí, mas quero que tá com todo mundo, cara. Eu ainda quero que role, sabe? Tipo, de ter mais gente. Eu tá aí com o Felipe, tá aí com você, com o Rodrigo Pinheiro, uma galera aí. Esse Big Three aqui, nosso de hoje, deu sorte, hein? Merece esse Big Three aqui, então. Legal essa linguagem. Não, aí, vamos aí te liberar, né, cara? Porque eu não sei se você aí vai tentar entrar ali ou não. Irmã, fica não, à vontade, Felipe. Não, aqui é onde tá saindo um monte de carro, eu não sei se vai dar pra ver ninguém. Ah, tem um carro, ó. Um carrão saindo aí. Não dá pra ver nada, tá tudo fumê aqui, mas... Acho que é alguém aqui indo embora. Ah, acho que com certeza aqui, é alguém. Tchau, Randall. Deve ser alguém aqui. É, vou pelo menos é isso. Primo de alguém. Eu tenho compromissos familiares aqui, tinha um almoço em família. Foi massa, cara. Já perdi faz tempo, irmão. Peraí também, né? Ó, o Cleveland Cavaliers aqui, ó. Tchau! Tchau, Cleveland. Aqui, ó, pros caras. Essa foi a melhor, Felipe. O busão do Cleveland. Ó, deixa. Ó, deixa. Mostramos os cavalinhos indo embora. Foi estábulo. Eu amo esse canal, velho. Eu amo vocês. Obrigado pela oportunidade. Então, parabéns por fazer acontecer, cara. Demais. Vou até apoiar aqui, que tá foda. Vou até apoiar que tá foda aqui, galera. Ah, que cena demais. O cara apoiadão no Metro Station aí, da Penn Station 30. Olha só que tá cena. Tá complicado, cara. Tá complicado. Rapaz, eu tirava uma grana nesse metrô cantando, velho. Meu Deus do céu. Porque ele dá uma parada, assim, ele dá 59 e ele vai até a 125 Expresso A, né? Meu irmão, aí não passa a polícia no carro, nada. Eu ia de um carro pro outro. Bronx. Né? Porra, eu morava ali na 145, né, no Harlem e tal. Porra, meu irmão, eu ia dar até aí, mano, de carro a carro, enchia a mochila da escola, velho, de dinheiro. Eu ganhava uns $200 por hora cantando aí, né? Era uma delícia. Isso? Era foda, velho. É, mas aproveitei bastante. Patrocinei pra família inteira. É isso aí. Bom, eu vou deixando vocês então aqui agora. Parece que a gente tá chegando então no final da nossa live, né? Ah, foi Filipão, muito massa, cara. Foi legal. Foi histórica. Tá sendo um prazer, histórica. Então, interagir com você, te conhecer aí bom online. Demais, uma vibe. Sangue bom demais. Super interessante. Vamos reunir mais vezes aqui. Vamos reunir mais vezes. Falta o Matheus aparecer de novo aí. Ah, você pode encontrar o Matheus. Fala com o Matheus. Cara, o Matheus, cara. Deus, justiça, mano, seja feita, quando tava todo mundo criticando o Knicks por pegar o Jalen Brunson, o único cara Mateus que defendeu falou. Ele e o Hardenstein, o Matheus. Olha, um crédito. E olha que cena, meu Deus, eu vou chorar, velho. Ah, e o Empire State ali no final, e lá atrás, lá embaixo é o Old Trade Center? O último? É o Empire State, é o Empire State. Mas e atrás dele, não tem umzinho também, ou eu tô viajando ao Chrysler? Tem, mas não é, não é, assim, né? Nada demais, não. Ah, que a gente não tá conseguindo enxergar direito, bacana. Mas é isso. Grande pai. Legal. Que visu, hein? É isso. Ah, valeu. Família. Valeu demais. Foi um prazer. Valeu, hoje. Valeu. É nóis. Valeu, caras, Vitão. Tem cinco. Valeu, Filipão. Já, valeu, já era, acabou. Valeu, família. Valeu, um abraço. Até mais, galera. Valeu. Tchau, então. Ei, Manuzinho, vamos se despedir da galera aqui. Manu, show, hein? Show de bola, cara. Valeu demais. Muito a pena, cara. Muito obrigado. E, cara, Knicks em 5? Vamos mudar o palpite? Knicks em 5, claro, cara. O que tudo para não cair no teu aniversário, que senão é sacanagem, cara, né? Não, eu quero comemorar em paz. Quero comemorar em paz. Não pode, cara. Valeu, queridão. Querido. Até um a abraço. Próxima, hein? Vamos que vamos. Valeu. Valeu, galera. Valeu, tchau também. Um abraço. Valeu. E aí, pessoal, este foi mais um vídeo aqui no canal Knick Fans Brasil. Espero que vocês tenham gostado, né? E como é de praxe, pessoal, você mesmo que está assistindo pela primeira vez o canal Knick Fans Brasil, não se esqueça de se inscreva aqui no canal Knick Fans Brasil. Não esqueça, né, você que já é inscrito, de ativar o sininho para notificação de novos vídeos.
E também sempre deixar o seu like, um comentário, compartilhar com os amigos, por que não? Para ajudar com que o canal Nick Fans Brasil chegue cada vez em mais pessoas, pessoal. Beleza? Conto com a ajuda de vocês, Nick Fans. Um abraço! You're down with the orange and the blue. I'm a Knicks fan. I'm a Knicks fan. I'm down with the orange and the blue. I'm a Knicks fan. I gotta stay true. Yes, I do. Are you down with